fazer esse vídeo falando pra você sobre corante, ó. Esse aqui é um corante gel, ele é vermelho. Esse aqui é um corante pó, tá? Vermelho bordô. Você olha assim, não parece, mas quando você coloca na maçã, ele fica vermelho muito bonito. Eu, particularmente, gostei mais do corante em pó. Mas, porque quando eu coloquei o corante em gel, quando eu fiz as maçãs, eu até tenho um vídeo que eu postei das maçãs e deixei como fazer na descrição. Eu usei o corante gel a primeira vez, aí eu achei que demorou muito a colorir. E eu usei o corante em pó rápido. Ela fica um vermelho lindo. Então, eu particularmente, mas aí você pode comprar os dois para você ver qual que você gosta mais. De repente você pode gostar mais do corante gel. Isso aí vai de cada um, tá bom? Quer dúvida, deixa nos comentários. Se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. E deixe seu joinha.